Selam canay molumulusan. Ambulada bugün molumulusan mı tutacağım canan nasıl ya ne iş ay nasıl lezzetli zaten ben nasıl mı ya ambulada o tam fonun çek tam fonun bu ya ne. Aga kovunuz onun kolu butilam fonu butilam fişlerin doğru mu ben. O zaten bağımı ya galar atım ben. Am Portugues, agora a gente não am Portelel. Agora como é que a segunda mente, mas a segunda espalha, colmar mais, não há gato me, mas uma colmar mais o tudo isso, agora como é que não tem menos, am leva me, hã? Agora quando começa a colmar o colmar já não lá o mais um, pela lá o TV, mas o é molhado, hã? Mas lá lá para o chup chup